grande momento! Linhagem Geek na área, e aí galera, tudo beleza? Olha só a resenha, desdobramentos daquele vídeo da Netflix que a gente gravou. Só que dessa vez é o seguinte, galera, como sempre acontece na grande maioria das empresas, quando você começa a ter uma queda, infelizmente as pessoas, os funcionários também sofrem consequências. Então a gente vai trazer aqui a notícia de que Netflix está demitindo funcionários e vamos repercutir isso. Antes disso, eu preciso agradecer a vocês por nos ajudarem a atingir essa marca incrível de 100 mil inscritos no canal. Logo mais a plaquinha vai estar aqui em cima, ó, linda, decorando o nosso cenário. Se inscreve, mas não é porque a gente bateu 100 mil que não é pra se inscrever, tá? Se inscreve no canal, dá o triplo C, curte, comenta, compartilha. Dá um pulo na Formost, eles são especialistas em impressão 3D. Vai lá, adquire os seus bustos de heróis de Marvel, de DC, urnas de cavaleiros, e eles também personalizam, tá? Então se você quer fazer um busto, por exemplo, da She-Hulk, eles podem, mas não sei se vocês vão ter a arte, mas eles podem fazer isso pra você. Usa o cupom LINHAGEM10 e adquira 10% de desconto nas suas impressões 3D. Então é o seguinte, galera, Loja da Linhagem, ó, novas camisetas da Loja da Linhagem. Eu estou de Capitão Pátria, André está de Jiraiya, e essa daqui, olha que top essa camiseta aqui, ó, do Mestre Ares. Mas uma coisa que eu quero mostrar pra vocês aqui na minha camisa do Capitão Pátria, olha só que top. É bonita. Até a capa da bandeira dos Estados Unidos está aqui nesta camiseta. É uma das camisetas mais bonitas da loja, sem sombra de dúvida. Então vai lá, lojadalinhagem.com. Além disso, tem outros itens, outras estampas para vocês escolherem. Mas vamos ao que interessa. Depois da notícia que pegou todos de surpresa, a Netflix está fazendo cortes em seu corpo administrativo. Entenda melhor o caso. Vou começar dizendo o seguinte. No vídeo que a gente gravou da queda da Netflix, inclusive ele está aqui na cabeça do André, eu cometi um ato falho. Durante a leitura da matéria, eu li bilhões ao invés de milhões. E pra variar, a internet não perdoa, milhares de comentários ou bilhares de comentários falando, não, porque o planeta Terra tem tantos bilhões de população, se a Netflix, aquela brincadeirinha clássica da internet. Então me perdoem o equívoco, me perdoem o erro, se vocês não perceberam, eu cometi esse erro trocando milhões por bilhões. Continuando aqui, as coisas não estão nada boas para a Netflix. Depois da notícia que espantou o público, já que a plataforma de streaming perdeu cerca de 200 mil assinantes ao redor do mundo, a empresa decidiu fazer alguns cortes em seu corpo administrativo. Agora começa. O setor escolhido foi o da Netflix Animation. Que vocês lembram de animação da Netflix? Talvez o He-Man? É? É? Por que será, né? Responsável por trazer versões animadas para os assinantes da plataforma, assim como animes e outros. A decisão afetou tanto essa parte da Netflix que até uma adaptação de Bone foi cancelada pela empresa de streaming. A Netflix deu dois pontos para isso. Vamos lá. O primeiro foi a informação da perda dos assinantes e a segunda é que eles pretendem reestruturar a parte de animação da empresa. O streaming diz que o foco da Netflix agora é em trabalhar produções que agradem o público. Olha só como isso aqui, ele cai como like a glove no nosso vídeo do He-Man, Mestres da Lacração, que também tá em cima da cabeça do André. Manda bala, Andrezinho. O negócio é o seguinte, eu falei, eu avisei, eu não lembro qual vídeo. Mas avisou. Mas eu avisei que ia ter um conflito muito importante, inevitável, que é o lacrador com o empresário. O empresário que não tá querendo lacrar, ele tá querendo lucrar, ele vai ter o lacrador. O lacrador que ele vai tá lá querendo lacrar, não importa o lucro. Isso aqui vai se chocar, vai ter uma hora que não é todo mundo... Essa conversinha, ela funciona bem quando o time tá ganhando. Agora, quando o time tá perdendo, o empresário ele vai chegar e vai botar na mesa. Porque, ó, o negócio é o seguinte, eu quero retorno. Se você não me der retorno, eu vou pra outro lugar. Então, assim, essa turma que quer botar ideologia acima de tudo vai se chocar com o empresário que quer o lucro acima de tudo. Os dois estão corretos na sua maneira? Sim, mas qual é o que traz resultado? Lacração tá dando resultado? Tá dando lucro?
A gente repercutiu aqui o Elon Musk falando, meu, tá impossível assistir Netflix por causa da lacração. Muita gente também tem essa percepção. Muita gente também não consegue mais falar assim, pô, o que, que eu vou assistir aqui da Netflix? Não sabe se em determinado momento do filme vai ser pego despercebido. E ele fica com raiva. E normal, o consumidor, ele tem razão nisso, entendeu? Porque é vendido uma coisa, mas ali, de algum jeito, colocando ali no cantinho da tela... Ele acaba percebendo a questão lacrativa, porque não é da história natural, não é da história natural do filme ou da obra que é apresentada. A gente, quando a gente tá vendo algum filme de herói, a gente sabe quando tem elemento de lacração, porque é forçado, é tão forçado que você faz aquela carinha assim, ó. Você faz aquela carinha que você sente, fala, pô, mas isso, aquela sensibilidade, né? Mas isso não faz o menor sentido dentro do contexto apresentado. Então assim, as pessoas elas estão sacando, as pessoas estão usando cada vez mais a internet. A internet tem a galera que tá apontando o que acha que é lacração, o que não é lacração, o que pode ser lacração. E essa briga, ela vai acabar custando emprego de muita gente. Como o Gabriel falou, já fizeram o corte, aí o que que faz nesse momento? Você vai procurar quem nesse momento? O cara dos números ou o cara do lacre? Então assim, é uma guerra entre os empresários e os agentes ideológicos que vai ser um conflito, esse vai ser um conflito muito interessante e já tá acontecendo e aí você vai ter que fazer o quê? Quando você vê a tua empresa ruindo, você volta, aí fala assim, pô, deixa eu voltar pra quando ela tava dando certo. Por que que ela tava dando certo? Porque eu tava pegando um catálogo bom e não tava me preocupando com nenhuma ala ideológica. Porque quando você se preocupa com uma ala ideológica, você vai desagradar a outra. E geralmente, como tá tudo polarizado, 50% você vai agradar e 50% não. Como empresa, eu quero vender sorvete pra todo mundo. É igual o Michael Jordan. Michael Jordan perguntava, pô, mas você não se envolve com política e tal? Eu falo assim, não, mas os republicanos também compram tênis. Eu vivo de vender tênis. Então assim, é a mesma coisa, cara. Você tá vendendo um produto, você tem que vender o produto pra todo mundo. Agora, quando você começa a falar assim, não, quem entra aqui, o careca, eu vendo só pra careca aqui. Tem uma hora que o negócio vai cair, você vai pensar, pô, mas será que eu não tenho que... Tem uma hora que vai faltar careca. É, eu falo assim, pô, será que eu não tenho que fazer um sorvete pra um cara cabeludo, um loiro, cabelo curto? Então assim, esta é a famosa realidade. A realidade é essa. E aí a Netflix agora vai ter que dar os pulos. Vamos lá, nesta leva de mudanças, funcionários acabaram sendo cortados do quadro da empresa. Um deles é Kevin Smith. Brincadeira. Mas se não se ligar. Eu quero só aproveitar essa brincadeirinha que eu fiz, porque é o seguinte, qual foi a área da Netflix que foi a primeira a ser escolhida pro Facão? Animação. Agora me responde uma coisa. E se o He-Man tivesse dado bom, hein? É, então. Porque o He-Man é grande, hein? Vocês subestimaram o He-Man. A Arya subestimou o He-Man. Porque se o He-Man tivesse feito o mesmo sucesso que Round 6 fez, que poderia fazer, porque a fanbase de He-Man é grande, com certeza eu digo que esta não seria a primeira área a ser escolhida. E outra coisa, o He-Man do Kevin Smith, lacrate absoluto, botou também isso no mapa, porque toda uma galera reclamou e ele teve que se justificar. Ele teve que se justificar, falou assim, não, mas veja bem, na segunda temporada, vamos acertar. E foi como o Gabriel disse, foi um fracasso. Então, essa lacrate no He-Man também foi pra estampar aqui, ó, a lacração tá aqui, tá? A lacração chegou no He-Man, pra quem não conhece, tá explícito e a Netflix vai continuar dessa forma. Então, quem não acreditava na lacração e viu esse He-Man, falou assim, porra... Faz todo sentido. Então, quando você vai fazendo a lacração, obras baseadas nisso, a galera entende, aí você vende uma coisa, a pessoa se sente uma estúpida, que foi o caso do He-Man também, que no trailer vendeu uma coisa e entregou completamente outra, e aí ficam com raiva e param de assinar o teu produto. É isso que aconteceu com a Netflix. E só pra complementar, uma outra obra que tinha um potencial imenso, se poderia se destacar dentro aqui da Netflix Animation, tá aqui, ó. Cavaleiros do Zodíaco. Cadê aquela continuação?
nem teve continuação daquele lixo que fizeram. Então vocês tinham, vamos só trabalhar com He-Man e Cavaleiros do Zodíaco. São duas obras muito pesadas. São só cabeça de chave aqui. É, meu. Aí você... Você tinha... Se esses dois dessem bom, não... Porque se você for jogar na Rotten Tomatoes, os críticos gostaram de He-Man. Ah, lógico. Os críticos... Mas você olha a opinião pública, é lixo. É lixo. Mesma coisa Cavaleiros do Zodíaco. As pessoas não entenderam He-Man. É, não entenderam. E aí tá a prova. Então, se esses dois, se essas duas obras, He-Man e Cavaleiros do Zodíaco, tivesse dado bom na Netflix, eu duvido que essa seria a primeira área que tivesse sido escolhida pra começar o facão. Eu duvido. Duvido. É bom pra Netflix tomar um choquezinho. Já começou, né? Continuando aqui, vamos lá. Criadores e animadores sugerem que Netflix apresentou dados tendenciosos para decidir cancelar algumas obras, já que estavam sendo previstas. Isso não cumpre a promessa de transparência de que a Netflix tanto prega. Agora, teremos que esperar pra saber quais serão os próximos passos da empresa. No final é dinheiro no bolso, camarada. É dinheiro, meu amigo. Amigo. Camarada, dinheiro não tem partido. É aquela coisa assim, ó, vamos lá aqui, ó. Imagina a galera que tava fazendo He-Man. Nossa, a Tila vai arrebentar. Caramba, a Tila, ai. A Tila vai ser power, overpower e tal. E agora? Né? E agora? Ninguém lembra mais da Tila. E agora? Não, acabou. A empresa, o dinheiro não tem partido. Dinheiro não tem partido. Quando você tem uma empresa, se você agradar o maior máximo de público, maior público possível, é melhor pra você. Agora, quando você deixa muito claro que você tá de um lado e você dispensa os outros 50% do teu público, do teu possível público, aí, meu camarada, essa é uma decisão... Cara, essa é uma decisão que é... Eu não sei como os caras quiseram tomar. É um pedido de falência. Porque você vende churros pra todo mundo na porta da escola. São duas escolas, vai. Você tem os churros aqui, tem uma escola, aí tem outra escola da outra. A escola A e a escola B. A escola A e a escola B é só atravessar a escola. Aí você tem os churros. Aí você fala, não, eu não vou... A partir do momento, eu não vou mais vender churros pra escola B. Meu camarada, você só vai vender pra escola A. Você vai ter que rezar pra escola A comprar. Aí dá uma dor de barriga. Aí fecha a escola. Aí fecha a escola. Fecha a escola A, fica só a B aberta. E aí, como é que você faz? Como é que você faz? E essa situação do churros é mais simples. Porque o fato da Netflix ter mergulhado num oceano ideológico... Não, aqui a gente... aqui a gente é isso. Aqui a gente é aquilo. Aí vai ter que, daqui a pouco, se piorar mais, vai ter que mandar o CEO ou algum representante ou um ator, alguém que tem um certo calibre, peso, vai fazer aquele videozinho. Olha... Nós somos a Netflix. Se você é conservador, se você é de direita, nós também temos filmes. Mas tem que fazer isso. É a coisa mais ridícula, é a coisa mais imbecil que você vai... Porque você vai ter que chamar esse público que você desprezou. Você tem que chamar esse público e, assim, desprezou pisando nas obras que gostam. Exatamente. Não é só nem... Tô colocando aqui ideologia aqui, mas nessa questão, não tô colocando nem pessoa que se liga em política, mas aquele que se sentiu violado com a obra esculhambada que ele gosta. Então, assim, você vai ter que chamar esse cara de volta. Agora, como você vai convencer essa pessoa a voltar, sendo que você pisou na cara dela, do que ela gosta, e ainda tirou sarro e ainda fez fake no caso do Kevin Smith com o He-Man? Como é que você vai falar? Olha, vocês que não gostaram do He-Man, a gente vai trazer o He-Man aqui, vai começar pelo clássico, mas eu prometo pra você que vai ter uma coisa... Essa pessoa vai falar, ah, esse cara tá mentindo pra mim. Então a Netflix, ela se enroscou num poste cheio de cabo arreganhado, que agora ela vai sofrer, cara. Ela vai sofrer pra voltar e, cara, fez questão de entrar nessa situação e agora vai ter que sair dela. E no final, galera, quem decide se uma obra é boa ou ruim é o público. Sim. Se você pegar, por exemplo, uma Rotten Tomato, você vê lá, 500 críticos analisaram uma determinada obra, deu 95% de aprovação. E aí você vê 200 mil pessoas acharam a obra péssima, 30% de aprovação. Aí você fala, peraí, legal, os críticos deram 95%, mas a opinião pública deu 35%. Quem paga?
no final. Quem é que paga pra consumir o conteúdo? É o crítico. O crítico é pago pra fazer a crítica. Quem paga o streaming é que faz a análise mais afegã média. Essa é a questão. Eu tenho certeza que, assim, muitas pessoas falam, puta, se eu não tivesse transformado o Shun em menina... É, mas e agora você tá numa situação terrível que você já abriu pros teus concorrentes o teu problema. É verdade. Então os concorrentes... Ah, então aconteceu isso aqui com a Netflix. Então deixa eu dar uma olhadinha aqui num catálogo. Vamos rever algumas coisas. Aí vem a Amazon aqui, ó. Galerinha, tem um pacote aqui de filmes, ó. Só filme bom pra vocês. Mas nem fala nada. Mas é uma forma de você demonstrar uma fraqueza pro seu concorrente que também tá te matando. Então a Netflix, ela entrou numa espiral aí difícil de sair, né? É, exatamente. Essa queda, ela mostrou muita coisa do que tá acontecendo na realidade, e a gente traz sempre a nossa opinião em relação a isso. Eu quero que vocês coloquem nos comentários, porque a gente citou dois exemplos aqui. E outra coisa, a gente paga a Netflix, tá? Exatamente. A gente paga a Netflix. Então, camarada, vem aqui no boletão forte. Então a gente tem... né? Nós somos consumidores. É débito automático. Exato. Coloca nos comentários, a gente citou duas animações, porque a área de animação que vai ser a primeira a tomar o facão. A gente citou He-Man e Cavaleiros do Zodíaco. Mas eu quero que você coloque nos comentários quais animações você também achou, se sentiu violado, que foi a palavra que o André usou, por conta da lacrate que a Netflix ela fez, prejudicando a origem da obra. Coloquem nos comentários. Bom, galera, o vídeo é esse. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal CCC e até o próximo vídeo.